da perfeição. Depois do treino, eu ficava treinando cabeceio, chute, sem pulo. Eu sempre fui muito aplicado nessa parte de condicionamento físico e técnico. Entra em cena todo um variado repertório de gestos, de gingas e duplas intenções. Uma arte do corpo cujos movimentos se tornam mais importantes do que o próprio toque na bola. É o extraordinário balé de um gênio da dança futebolística. Fundamentos técnicos que a gente queria ver em um jogador de futebol, eu tinha Pelé. Pelé sempre foi um jogador com muita garra, muita saúde. Tinha raça. O arranque dele, eu nunca vi. Um poder físico avassalante, uma pantera. Parecia que os olhos dele pulavam. Era impressionante, dava medo. Cada partida era uma coisa linda que a gente via. É extraordinário, o que ele fazia dentro do campo é extraordinário. Exímio, bailarino, ele era muito rápido no raciocínio. Ele vinha para fazer uma jogada e, no momento que ele ia executar, fazia outra. Era infernal. Ele matava a bola, ela parava. Parecia que tinha um amortecedor no peito dele. Porque parecia que se tragava a pelota. Ninguém tratou a bola melhor do que o Pelé. A bola, aliás, amava o Pelé. Você ia pular com ele subia e você pensava que cabeceava a bola e ele subia um pouquinho mais. Mas ele ia lá em cima, põe o peito na cabeça dos outros. Me forçava por cabecear e ele saltava e me bajava de peito. Ele parava no ar. Ele nunca errava esse toque. Além de todos os seus atributos, Pelé sempre soube utilizar a inteligência a seu favor. Picardia, malandragem. É aquilo que todo jogador inteligente sabe usar. Até nisto, o Pelé foi altamente inteligente e sagaz. Ele cavava falta. Ele se agarrava. Ele chutava, às vezes caía. O Pelé foi malandro. Malandríssimo. Para jogar futebol, tem que ser malandro. Os pênaltis que ele consegue, que ele mesmo fabrica. Se engalfinhava com o adversário pelo braço, se jogava no chão. E gritando. E gritando, ei! Isso, pacal. Pênaltis. Eu vi o Pelé fazer tabela com a perna do adversário. Ele tocava na perna do adversário e a bola vinha para ele. Muita gente nem entendia. A primeira, a segunda vez que eu vi, eu falei, ah, casualidade, esbarrou. Até isso, o gênio do Pelé criou. Ele tinha a habilidade de perceber o instante que ele colocar a bola no meio das pernas do adversário. Era mágico. Era a enciclopédia completa da técnica individual. Ele fazia com os pés o que os poetas escreviam.